Eu tinha 7 anos quando aprendi a mentir sobre ter comido. Não era mentira para esconder travessura. Era mentira para proteger. Para que ninguém se sentisse culpado por não ter o que colocar na mesa. Para que minha mãe não chorasse mais uma vez olhando pro armário vazio. Já comi na escola, eu dizia. E ela acreditava. Porque ela precisava acreditar. Ninguém percebeu que aquela criança de 7 anos já não era mais criança. Lembro do som da geladeira abrindo devagar, no meio da madrugada. Eu fazia isso em câmera lenta, como se o silêncio pudesse esconder minha fome. O cheiro de mofo do pote de margarina vazio. A luz fraca amarelada que queimava meus olhos sonolentos. Eu contava. Sempre contava. Quantos ovos sobraram? Quanto de arroz tinha no pote? Se o pacote de macarrão ia durar até sexta. Eu tinha 7 anos e já fazia inventário de sobrevivência. E ninguém me ensinou isso. Eu simplesmente sabia que eu precisava crescer rápido, sem dúvida. Lembro da textura do pão amanhecido que eu molhava na água com açúcar para ficar mais macio. Do gosto do café requentado 3 vezes. Do peso da panela de pressão que eu arrastava no banquinho para alcançar o fogão. Eu cozinhava antes de saber ler. Porque fome não espera alfabetização. E tenho uma memória que nunca me abandona. Meu irmão mais novo, com 4 anos, olhando para mim com aqueles olhos fundos de fome e perguntando: "Quando a gente vai comer de novo?" E eu, com 7 anos, respondendo: "Logo, logo. Eu vou dar um jeito." Como se eu fosse adulta. Como se fosse minha responsabilidade. Como se aquela criança de 4 anos dependesse de mim para sobreviver. E dependia. Aos poucos, sem cerimônia, sem aviso, eu me tornei a adulta que ninguém via. Eu aprendi a trocar fralda, a dar banho, a fazer mamadeira. Aprendi a calcular se o gás ia durar um mês. Aprendi a negociar com o dono da venda para anotar na caderneta mais uma vez. Aprendi a abaixar a cabeça quando ele olhava com desdém. "Sua mãe vai pagar quando?" E eu, pequena, suja, descalça, dizendo: "Semana que vem, seu Zé, eu prometo." Como se promessa de criança valesse alguma coisa. Como se eu tivesse controle sobre a miséria que morava na minha casa. E sabe o que é pior? As pessoas elogiavam. "Que menina responsável! Que maturidade! Você é forte, viu?" Eu não era forte. Eu estava quebrando por dentro e ninguém percebia. Porque quebra de criança é silenciosa, não faz barulho. Eu ia para a escola com o estômago vazio e a cabeça pesada de preocupações adultas. Enquanto as outras crianças brincavam no recreio, eu ficava calculando. Se eu não comer hoje, sobra para ele amanhã. Eu dividia meu lanche em 3. Um pedaço para mim, um para o meu irmão, um para guardar, caso a noite chegasse sem janta. Eu lembro de olhar para as outras crianças e sentir uma distância imensa. Como se elas vivessem num planeta diferente. Elas reclamavam da comida da escola. Elas choravam porque a mãe não comprou o brinquedo. Eu chorava escondida porque não sabia se ia ter o que comer no dia seguinte. Mas eu não chorava na frente de ninguém. Porque adulto não chora. E eu tinha me tornado adulta. Hoje, eu tenho 28 anos. E ainda acordo no meio da noite com o coração acelerado, achando que esqueci de trancar a porta. Achando que faltou alguma coisa. Achando que alguém vai passar fome se eu não fizer algo. Mas não há ninguém para cuidar. Só eu. E eu ainda não aprendi a cuidar de mim. Eu sei cuidar dos outros. Sei prever necessidades, antecipar crises, segurar pontas. Mas quando alguém pergunta, "E você tá precisando de alguma coisa?", meu corpo trava. Porque eu nunca pude precisar. Precisar era luxo. Precisar era egoísmo. Precisar era fraqueza. Então eu aprendi a não ter fome. A não ter sono. A não ter vontade. A não ter infância. Era egoísmo. Precisar era fraqueza. E olha o absurdo. Eu tenho dinheiro agora. Comida na geladeira. Segurança. Mas eu ainda não consigo comer sem culpa. Eu compro comida e deixo estragar, porque uma parte de mim ainda acredita que eu não mereço. Que tem alguém que precisa mais. Que eu devia guardar, poupar, dividir. Eu não sei viver sem escassez. Porque a escassez virou minha identidade. Eu olho pro espelho e vejo aquela menina de 7 anos, magra demais, olheiras fundas, segurando a mão do irmão e dizendo:
Eu vou dar um jeito. E eu quero abraçá-la. Quero dizer que ela não precisava ter dado jeito nenhum. Que ela podia simplesmente ter sido criança. Brincar, errar, chorar. Existir sem ter que se justificar. Mas ela não me ouve. Porque ela ainda tá lá dentro de mim tentando salvar todo mundo. E tem dias que eu sinto raiva. Raiva de quem? Nem sei. Da pobreza? Dos adultos que falharam? De mim mesma por ter aguentado calada? Mas a raiva logo vira culpa. Porque como eu posso sentir raiva de quem também sofria? Como eu posso cobrar algo de gente que também estava quebrada? Só que... E eu? Eu também estava quebrada. Eu tinha 7 anos. Eu tinha 7 anos e já carregava o mundo nas costas e ninguém percebeu. Porque criança pobre amadurece rápido. E quando você amadurece rápido, as pessoas acham que você não precisa de colo. Acham que você nasceu pronta. Acham que você aguenta, e você aguenta. Até que não aguenta mais. Teve um dia que eu desabei. Foi no supermercado. Eu estava comprando comida com o carrinho cheio, pagando com meu próprio dinheiro. E de repente, do nada, eu comecei a chorar. Ali, no meio do corredor, segurando um pacote de arroz. As pessoas me olhavam sem entender, mas eu entendia. Era aquela menina de 7 anos finalmente permitindo sentir. Finalmente entendendo que ela tinha sido roubada. Que infância não é negociável. Que criança não deveria saber o preço do arroz, ou quantos dias uma panela de feijão aguenta. Eu fui o adulto da casa. E ninguém percebeu. Ninguém viu que eu estava morrendo de medo. Que eu não sabia o que estava fazendo. Que eu só tinha 7 anos. E já carregava responsabilidades que nem adulto deveria carregar. E sabe o que eu tô aprendendo agora, aos 28, em terapia, chorando em consultório, reconstruindo pedaço por pedaço? Que eu não precisava ter sido forte. Que tá tudo bem não saber. Tá tudo bem pedir ajuda. Tá tudo bem ser frágil, vulnerável, pequena. Que eu mereço comer sem culpa, descansar sem peso, existir sem ter que provar valor. E que aquela menina de 7 anos, ela fez o melhor que pôde, mas ela não devia ter feito nada. Ela devia ter sido apenas criança. Hoje eu ainda luto. Luto contra a necessidade de controlar tudo, contra o medo de faltar, contra a culpa de ter. Mas eu estou aprendendo a ser gentil comigo, a olhar para aquela menina e dizer: você não precisava ter dado conta, mas você deu. E agora, eu vou cuidar de você. Então, se você está ouvindo isso agora e reconhece essa dor, se você também foi o adulto que ninguém viu, a criança que precisou crescer antes da hora, que segurou a casa enquanto desabava por dentro, eu te vejo. E não, você não está exagerando. Não, você não é fraco por sentir. Você foi uma criança que merecia ser criança. E merece ainda hoje finalmente descansar. Se essa história tocou algo profundo em você, não guarde sozinho. Compartilhe com alguém que precise ouvir. Ou apenas respire fundo e permita-se sentir. Você não está sozinho nessa dor. E talvez, só talvez, ainda dê tempo de cuidar daquela criança que você foi. Continue essa jornada comigo. Se sentir à vontade, deixe seu comentário. Compartilhe sua história. Às vezes a cura dos nossos traumas está em dar voz às dores da nossa alma. Vamos juntos. Devagar, mas juntos.